Com a classificação terminada, é hora de nos lembrarmos do nosso top 3. Leclerc, Sainz e Lando Norris. Bem, chegamos ao fim da classificação, mas fiquem tranquilos que amanhã estaremos de volta com o Grande Prêmio. No sprint de hoje, o que importa é a velocidade. Não há muitas voltas e nenhuma chance de depender da estratégia. Quem terá habilidade bruta para chegar ao topo? Agora vamos mostrar a ordem do grid de largada do empolgante sprint de hoje. Charles Leclerc se alinha na pole. E o talentoso espanhol Carlos Sainz completa a primeira fila. Analisando o resto do grid de hoje, nós temos Norris, Verstappen, Daniel Ricciardo e Hamilton, Pérez, Russell, Tsunoda e Rodrigues, Bottas, Gasly, Kevin Magnussen, Ocon, Albon, Joe, Lance Stroll e Mick Schumacher, Chicktum e Nicolas Latif. E agora é hora de ir para a pista. Depois da pontuação na corrida passada, vamos tentar manter a boa tendência. Ótimo trabalho, amigo. Excelente. Estava meio preocupado no começo do fim de semana, mas você conseguiu. Obrigado. Então, vamos rever a classificação dos pilotos. Rodrigues aumenta sua liderança no campeonato. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. A Ferrari continua aumentando a diferença no topo da tabela. O sprint está terminado. Agora temos o grid definido para a grande corrida de amanhã. Juntem-se a nós para o que, sem dúvida, será uma corrida incrível.
isso. Dia de corrida em Spielberg para o Grande Prêmio da Áustria desse ano. Não falta muito para os pilotos dispararem em direção à primeira curva, a curva Niki Lauda, como ela foi renomeada em 2019, em memória de uma das figuras mais amadas da Fórmula 1. É uma das voltas mais curtas do calendário atual, com 7 curvas à direita e apenas 3 à esquerda, totalizando as 10 curvas desse circuito de alta velocidade. A curva 2 mal pode ser chamada de curva em um trecho de aceleração total, uma virada à esquerda até a área de frenagem em uma subida na 3. As curvas 1, 3 e 4 são oportunidades em potencial para ultrapassagem. Depois de um treino classificatório fantástico, é hora de conferir como o grid de largada vai ficar. Charles Leclerc se alinha na pole e Carlos Sainz, de cara boa, larga em segundo. Continuando com o grid, nós temos Rodrigues, Norris, Max Verstappen e Ricardo, Pérez, Hamilton, Ocon e Kevin Magnussen, Tsunoda, Stroll, Guanyu Zhou e Albon, Mick Schumacher, Chicktum, Nicolas Latif e Valtteri Bottas, Gasly e George Russell finaliza o grid. Agora está quase na hora das luzes se apagarem, então vamos para a pista. Anthony Davidson também se junta a nós na cabine de transmissão hoje. Vamos falar sobre Rodrigues. Como você avalia o desempenho deles até agora na temporada? Eles estão indo muito bem até o momento. O desempenho em algumas corridas foi excelente, mas o que mais tem me impressionado é a consistência da equipe. Se continuarem nesse ritmo, vão fazer bonito na corrida hoje. Obrigado por todo o trabalho duro. Você fez uma boa corrida e terminou bem. Foi ótimo. Aí está.
Mais uma vitória excelente da Ferrari. Me diz, Anthony, como você acha que ele conseguiu conquistar um resultado tão incrível hoje? Pode parecer simplista, mas eu sinto honestamente que tudo se resumiu basicamente à qualidade do carro. A gente pode falar da habilidade do piloto o dia inteiro, mas se você não tiver um time forte para te apoiar, você não vai a lugar nenhum. Quando se chega à posição privilegiada de ter tanto um piloto excelente quanto um carro incrível, é quando se vê resultados como os de hoje. E aqui está uma equipe que não é estranha ao pódio, tomando seu lugar no topo mais uma vez. Uma corrida sublime e uma vitória incrível para a Ferrari. Então, vamos rever a classificação dos pilotos. Rodrigues aumenta o campeonato. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? Não tenho a menor dúvida. Meu voto é do George Russell. Que performance! Ele tem todo o direito de estar orgulhoso com o que conquistou hoje na pista. Vamos dar uma olhada em como está a situação no Campeonato de Construtores. A Ferrari continua aumentando a diferença no topo da tabela. Também vimos a McLaren com um bom desempenho para subir na classificação. Foi um fim de semana repleto de emoções na Fórmula 1. Que venha o próximo! É hora de renovar os contratos, então pense se é aqui mesmo que você quer estar. Podemos tentar negociar um acordo melhor aqui, mas também podemos procurar em outro lugar. Nossas peças novas ficaram prontas sem problemas. Elas vão estar no carro para o próximo fim de semana de corrida. Ótimo. Eles ficaram felizes em negociar com a gente. Tivemos um problema grave na linha de produção no início dessa semana. E isso fez com que todo o pacote de desenvolvimento para esse final de semana falhasse. Todos os redesenvolvimentos vão precisar ser pedidos pela tela de Payday. Como deseja que a gente lide com isso? Não era uma decisão fácil, mas você lidou muito bem com ela. Valeu! Espero que vocês tenham gostado, curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos, e até a próxima, valeu!